está tentando encontrar o ponto X desta questão, analisando os mínimos detalhes desta situação, enrolado em uma teia de perguntas, se movendo entre o que e o porquê, ajuntando as peças do quebra-cabeça pra depois ver o que vai fazer. Esta reação é tão normal e acontece quando a gente está na prova. Mas quem tem as promessas de Deus não morre no vale, não fica na cova. Como Deus pega a semente que está dentro do chão e com a química do céu faz a transformação. Faz ela nascer, faz ela crescer, faz ela dar fruto a cada estação. Assim Deus pega o homem que era só um perdedor e com a química do céu transforma em vencedor. E faz guerrear, e faz conquistar. Em todas as batalhas Deus te faz vencer. Assim será com você e eu. Deus vai brilhar na tua vida como o sol que ilumina. Para quem tiver saber que Ele é o teu Senhor. Quem te julgava um derrotado vai ficar envergonhado quando ver que Deus te exaltou. Abençoando ele, é a mão de Deus, é a mão de Deus, é a mão de Deus.